Máquinas Voadoras. Seu perdigueiro malandro e preguiçoso, anime-se. Assim você não vai lá das pernas. Procure fazer alguma coisa para ajudar seu chefe. E faça por merecer as medalhas que você deseja ganhar. Aproveitem a oportunidade, senão vocês vão ter que aguentar as consequências. Andem, mexam-se, seus palermas. Eu tenho que pegar esse povo, senão eu perco meu emprego. Tchau! Uma distribuição Turner International.